Puxa vida, esse frio está demais. É, está congelando o meu bibico. Ei, é aquele vermezinho? Vamos pegá-lo! Atacar! Didico, depressa! Eu estou aqui! Peguei! Eu pareço uma lagarta? É a lagarta que queremos! Venha! Olhe só o vermezinho, bem aquecido junto ao fogo. Deixa eu dar uma olhada. Ora, vejam só, isso aqui é conforto. E nós aqui, congelando os nossos bibicos. Mas só ficar tremendo e reclamando não adianta nada. Nós pegamos esse vermezinho quando voltarmos. Mas que droga! Até breve, mamãe coruja. É, vamos para o sul, para passar o inverno. Até breve, amigos. Até a primavera.